Bom dia a todos, companheiros e companheiras. Uma saudação especial à mesa e ao companheiro Riviera. Em nome do presidente Wagner Freitas, da nossa Central Única dos Trabalhadores, que não pôde estar presente aqui hoje, coube a mim vir representar a CUT, mas ele gostaria muito de estar presente em relação ao respeito, certo, que tem com a CIGO. E mandou um fraterno e forte abraço a todos os delegados e delegadas aqui desse Congresso. Não pôde estar porque, conforme eu acho que a imprensa mundial vem noticiando, o Brasil vem passando por um estado, por um momento muito difícil, certo? Onde, após 13 anos de um governo democrático, onde nós tivemos grandes avanços na área social e na distribuição de rendas, no ano passado nós sofremos um golpe institucional no nosso país. Um golpe institucional onde foi retirada à força a presidenta Dilma Rousseff, legitimamente eleita pelo povo, certo? E se instaurou-se um presidente golpista lá no nosso estado, presidente ilegítimo Michel Temer, que nas últimas semanas teve uma acusação, né, foi delatado e gravado com conversas suspeitas a nível de corrupção e de Caixa 2 em campanhas eleitorais. E Michel Temer, nesse um ano que está na frente do governo, vem tentando implementar medidas contra a classe trabalhadora, parecidas com os depoimentos que tenho ouvido aqui por parte dos companheiros galegos, né? No vídeo que eu vi e nas declarações apresentadas aqui, tanto pelos delegados como pelo secretário-geral, né, o companheiro Xuxo, a gente vê que é muito parecido. É um ataque frontal à classe trabalhadora e aos direitos que conquistamos com as duras penas lá no Brasil nos últimos 40 anos. Estão querendo rasgar a nossa consolidação das leis trabalhistas e atingir frontalmente o movimento social. É esse que nós temos visto acontecer no Brasil, e isso está sendo implementado pelo neoliberalismo mundialmente. Após a crise financeira de 2008, o capital quer cobrar de alguém e quer cobrar dos trabalhadores. Quer cobrar dos trabalhadores, retirando os nossos direitos. E nós não podemos admitir isso, certo? E conseguiremos avançar e barrar esse tipo de reformas neoliberais somente com uma coisa, com a unidade da classe trabalhadora. Então, é muito oportuno o lema desse Congresso, que é com o Diego somos mais fortes. E é verdade, porque unidos, os trabalhadores unidos jamais serão vencidos. Então, precisamos de ter, sim, essa consciência de classe mundial. Consciência de classe, aonde? Não temos que separar trabalhador, em hipótese alguma, seja ele do serviço público, seja do serviço privado, onde for, nós somos todos trabalhadores. Somos trabalhadores e temos que ter essa consciência. O capital mundial está tentando reinventar, certo, o que acontecia no século XIX. E vejo que, inclusive, tentam implementar, ao meu ver, uma escravidão moderna. Escravidão moderna, onde o ser humano está sendo tratado como produto de prateleira, de loja. Fica ali na loja, a pessoa vai lá e compra, tem seu preço, vai lá e compra. É isso que estão tentando fazer com nós, trabalhadores. Tirar os nossos direitos e nos tratar como produtos. Ou seja, a escravidão moderna é o que estão tentando implementar. Mas tenho certeza que com a unidade que nós vamos construir e vamos ter que construir de agora para frente, com um congresso como esse que está sendo feito aqui hoje, nós vamos barrar essas medidas neoliberais aqui na Galícia e no mundo. Então, parabéns a vocês, delegados, que estão aqui hoje. Parabéns a CIGO por esse momento. Desejamos um sucesso para a nova diretoria que está sendo eleita, certo? Que essa direção consiga realmente barrar todas essas medidas que estão tentando ser implantadas aqui. Um forte abraço e vamos à vitória! Aplausos.